Kung Fu. Ah, Scar nem era pai dele. Ele só o adotou. E aí, Vitane? Cadê o pequeno cupim Kung Fu? O escolhido. Nuka, cadê o Kung Fu? Você deixou ele sozinho lá fora outra vez. Ah, é cada leão por si lá fora. E o pequeno cupim tem que aprender as suas lições. Não interessa. Eu devia ser o escolhido. Eu sou o mais velho, o mais forte, o mais esperto. Eu podia ser o chefe se ela me desse uma chance. É? Não duvide que eu diga. Mamãe? Oh, mamãe! Mamãe! Oi! Mãe, eu cacei uns ratos pro seu jantar. Eu deixei eles... Tudo bem. E aí, Kung Fu? Você devia estar vigiando, hein? Escolhido. A voz de Simba a morrer. Sua filha se contorcer. Pois agora tem alguém com quem Simba quer brincar. Uma guerra que já vem e que vai ser te matar. A melodia do temor, contraponto do horror. Turma, seu moleque! Eu quero dizer, volte a sonhar. Pois quando você crescer, rei, vingança, vamos celebrar! Kung Fu vai reinar! Este lugar é arrepiante desde que as hienas fugiram. Ah, é. Eu não estou com medo, entendeu? Só não sei por que temos que estar aqui, só isso. Se Kung Fu é tão especial, pra que precisa de nós? Eu nunca tive a menor chance. Está aqui. Temos que ser rápidos. Fogo! Vamos tacar fogo! Princesinha assada, princesinha assada. Tá quente aqui ou é impressão minha? Fogo! Vamos! Posso esperar. Você viu isso? Deixou ela ir! Se fosse comigo... Quieto! O salvamento no fogo funcionou e Simba caiu nessa. Agora, quanto mais perto Kung Fu chegar da filha, mais perto estará de Simba. E quando ele tiver... Ora, sim. O que está fazendo aqui tão sozinho? Bom trabalho, Kung Fu. Exatamente como planejamos. Nós o pegamos. Vem-nos como uma unidade. Pegue-o, Kung Fu. Pegue-o. Eu faço isso por você, mamãe! Mamãe, você está vendo? Eu faço isso por você! Eu faço isso por mim. Este é o meu momento de glória! Desculpe, mamãe. Eu tentei. Nuka.